Quem vai largar bem na Copa do Mundo FIFA é a estreia das seleções na fase de grupos. A bola já vai rolar no Al Bayt Stadium. Fique com a gente. Opa, daqui a pouquinho a bola rola. A EA Sports traz para você ao vivo, aqui direto do Al Bayt Stadium. Eu sou o Gustavo Villani, aqui comigo na cabine o comentarista Caio Ribeiro. Que dia é hoje? Estreia na fase de grupos da Copa do Mundo da FIFA no Qatar. É Brasil contra a Suíça. Fala, Villani. Eu adoro esse clima de Copa do Mundo FIFA e acho que a gente tem tudo para ver um bom jogo hoje nessa fase de grupos. Segue a escalação do Brasil. O gaúcho Alisson no gol. Marquinhos é titular com o Thiago Silva no miolo da zaga. Vinícius Júnior aparece com Rafinha, um de cada lado. E Richarlison fecha a escalação no ataque. Está confirmado o time que começa o jogo, olho na tela. O esquema tático é o 5-3-2. A opinião é de Caio Ribeiro. Sem a bola é um esquema defensivo muito sólido. O desafio aqui é no ataque. Com a bola, acho que vira quase um 3-5-2. Você abre os laterais e dá uma congestionada no meio. Começou! Dia de estreia para as duas seleções. E a fase de grupos da Copa do Mundo FIFA. Rafinha da bola e perde. Que passe por cima. Rouba no último instante. Fica com a bola dominada. Que espetáculo. Lateral aberta para o Brasil avançar. Esse é Casemiro. Olha só, bola enfiada. Sommer defendeu. Se esticou inteiro, ele quase se parte ao meio. Neymar bateu, vem escanteio. Parecia bom, mas não conseguem dar sequência ao lance. Neymar em campo, todo mundo na expectativa. Quero te ouvir, Caio. É um excelente armador de jogadas, Villani. Um cérebro na criação. As jogadas do time sempre passam por ele. Pode fazer para desempatar. Gol! Para passar à frente no placar, para jogar a pressão para outro lado. Belo gol, sem chance para marcação. Quando o marcador percebeu, ele já tinha passado batido. E aí o gol já estava desenhado. Eu confirmo, placar 1 a 0. Shaqiri, aplicada a lei da vantagem, segue o jogo. Passa de passagem. Vai bem o goleiro, defende.
Cobra curtinho, prefere não cruzar. Intercepta o passe na hora H. Neymar com ela. Boa presença no campo de defesa. Tenta a bola enfiada. Shaqiri. Tudo começa com a roubada de bola e a boa armação do contra-ataque. E cara a cara bateu com categoria. Bonito gol. O FIFA informa. A bola volta a rolar e o placar é de 1-1. Esse é Richarlison. Freuler. Freuler. E quero ver. Atenção. Pode vir o contra-ataque. O contra-ataque avança. Antecipe. Corta na área. Casemiro. O time toca. Toca com precisão. Sem pressa. Cabeça no lugar. Bola no chão. A jogada parecia promissora, não dá certo. Não pensa duas vezes. Foi bola de segurança. Arremesso. Neymar. Esse é Casemiro. Carimba a defesa. Atenção, escanteio na área. Puro tempo de reação, ele defende, faz milagre cara a cara, Caio. A bola já estava em cima, mas ele fechou muito bem o ângulo. Richarlison. Afasta o goleiro, afasta o perigo. Fabian Schär. Tá marcando bem alto, olha o arrastão, querendo a bola. Chaka. Fernandes. Eles vão ganhando o campo no ataque. Corta o passe dentro da área. Sou. Ricardo Rodrigues. Ele corta o passe na área, recupera a posse da bola. Falta marcada para o Brasil. Casemiro. Neymar gosta e tem a bola. Vem pro ataque o Brasil. Recebe Richarlison. Pro gol. Defende o goleiro. Escanteio, Rafinha bateu. Isola o perigo, tranquila defesa. Boa interceptação, chegou bem, mata o ataque. Neymar com ela. Falta, o árbitro, no entanto, dá vantagem. Chega, só na bola. Arrepia o cruzamento que era perigoso. Fernandes. Boa interceptação, ele leu bem a jogada. Boa bola, bola boa pelo alto. Fecha a porta.
Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Vem contra-ataque. Gol! A marcação bobeou e o time armou um contra-ataque muito rápido. E aí ele soltou uma bomba de lá mesmo. Linda finalização de meia distância. Recomeça o jogo. Brasil atrás no placar. Quer a reação. Foi falta, mas tem vantagem. Ih, rapaz, pegou feio. É falta. O árbitro mostra amarelo. Cartão bem aplicado, Vilani. Rafinha com ela. Tentou cruzar dali. Corta o cruzamento, manda para longe. Lucas Paquetá. Vinícius Júnior. Defesaça do Sommer. Danilo com a bola. Perderam a posse da bola. Vem Neymar no ataque. Bate para longe, tira o perigo. É escanteio. Boa chance para empatar. Afasta mal, tem jogo ainda. Neymar manda para a área. Mandou a cabeçada tranquilo para o goleiro. O cabeceio não foi bom. Facilitou. Ih, erro na saída, atenção. O goleiro se recupera e defende. Depois de quase passar vergonha, Caio. Não pode errar desse jeito na saída de bola, Vilani. Até porque isso abala a sua própria confiança. Sobe a placa dos acréscimos. Só mais um minutinho. Cortou pressão no ataque. Acabou. Final da etapa inicial no Albaït Stadium. Intervalo de jogo. Pô, Caio, uma atuação decepcionante do Neymar até aqui. Olha aí quantas finalizações ele deu, Vilani. Não é número de quem joga lá na frente, não. Precisa pedir a bola. Recomeçou! Bola rolando para o segundo tempo. Estreia das seleções na Copa do Mundo FIFA. Jogo parado, é falta. Já tem pressão pelo cartão. O árbitro chega, avisa, na próxima é para cartão. Não pode reclamar, Vilani. Outro árbitro já teria dado cartão nesse lance. Richarlison. Olha só, bola pelo alto. Sommer estava atento. Recebe Paquetá. Presunçoso. Olhou o goleiro. Bateu de longe. O técnico resolve mexer no time. Escanteio. Rafinha bateu. Cortou o cruzamento só parcialmente. Segue o lance. Afasta o cruzamento. O lance era perigoso. Chaka. Olha a chance, pode sair rápido no contra-ataque. Perdeu a bola, o contra-ataque não dá em nada. De graça, sem problemas para o goleiro. Rafinha. Vem para o ataque o Brasil. Enfia a bola, atenção. Bloqueia bem o chute. Sobe a placa, tem alteração.
cobra, atenção, na área. Eles desperdiçam a posse. Lançamento pelo alto, perigoso. É gol! Do Brasil para empatar o jogo. Vale a pena ver esse replay. Foi um lindo passe por cobertura por cima da zaga. E daí veio uma paulada à média distância. Nenhuma chance de defesa. Dois, tudo igual de novo. Apita o árbitro, é falta. O juiz se aproxima, quero ver. Passe interceptado, recupera bem a defesa. Valeu a pressão, intercepta no ataque. Pra fora! Que canudo foi esse? Botou muita força, era mais precisão dali. Até passou perto, mas dessa distância tinha que ter feito gol. Segundo tempo, 15 minutos. Temos pelo menos mais 30 com bola rolando. Tá com espaço para avançar, olha. Defendeu, porta fechada na cara do gol. Que defesa, saiu na hora certa e fechou muito bem o ângulo. É desarmado. Thiago Silva. Paquetá. Vinícius Júnior. Eles se mandam no ataque. Pode fazer para desempatar. A bola não entra. Desta vez, melhor para o goleiro, Caio. Seria o seu segundo gol hoje. Tá dando trabalho para a defesa. Bateu, bola viaja para a área. Gol! Para retomar a ponta do placar. Eu quero ver gol, eu quero ver gol. Olha só na tela para a gente rever. Cobrança de córner direto para a área. E aí a conclusão do lance foi um cabeceio muito preciso, muito consciente. Recomeça o jogo. Vitória parcial do Brasil. Zakaria. Desce pro ataque, ganha campo. Perdeu a bola, desperdiçou tudo. Vinícius Júnior. Embolo. Manda direto. Alisson mergulha e pega. Salvou o time. Não é o melhor do mundo por acaso. Cobrou na área. Tava ligado para afastar o escanteio. O couro come na casa do Noca. Arbitragem deixa o jogo correr. Aplica vantagem. Atenção, pode ser agora. Aqui tem goleiro, ele salta para fazer defesa. O árbitro deixou seguir, agora volta à origem da jogada, aplica o amarelo. Tá gostando do árbitro, cara? Muito. Se não aplica agora o cartão, ele podia perder o controle do jogo. Intercepta na área o passe. É falta. Chegou mal no carrinho. Subiu o cartão amarelo. Merecido. Foi bem a arbitragem.
Alexandro. Casemiro. Vem pro ataque o Brasil. Recebe Richarlison. Pegou, olha o rebote. Recebe Paquetá. Chega junto para bloquear a finalização. Vilani, foi uma defesa bonita e muito importante para o ânimo do time. Se não fosse o goleirão... É agora, pro gol! Perdeu! Era a chance de ampliar, Caio. Oportunidade clara de gol, Vilani. A vitória é magra, pode fazer falta depois. Sem falta, chega bem no carrinho. Pode sair o contra-ataque, olha só. Sobra campo e ele dispara. Gol! Tudo igual no placar. O time recuperou a bola e partiu em velocidade para o contra-ataque. E aí ficou fácil. 2 contra 1. O goleiro ficou totalmente exposto. Não tinha o que fazer. Porradaria, trocação. Parece o UFC tá 3-3. Lucas Paquetá. Divide, fica com a bola. Minutos finais, eles vão descendo para o ataque para tentar a vitória no finalzinho. Lucas Paquetá. Esse é Rafinha. Quase foi para o chão, deu um jeito, fica em pé. Neymar. Danilo. Quero ver, cruzamento na área. Forte, preciso e desarma. A bola troca de lado. Richarlison. Pega o goleiro, tá viva. Chega firme pra arrepiar, tira o perigo. O goleiro mostrou serviço, Vilani. Que defesaça pra impedir a derrota nos minutos finais. Ia ficar difícil uma reação depois. Evitou o gol, Caioba. E segue em si a bola. Tem que recuperar para deixar o sufoco de lado. Que passe por cima. Pega, Alisson. Segundo tempo. Bartela ganha campo, puxa o ataque. Defesaça do goleiro cara a cara para garantir um empate no finalzinho, Caio. O goleirão foi bem demais, Vilani. Tem que comemorar como se fosse gol. Richarlison. Retoma a posse de bola. Passe interceptado, vale a pressão. Esse é Vini Júnior. Lucas Paquetá. A jogada parecia promissora, não dá certo. Tá aí. Arbitragem encerra o jogo. Empatado. Fala, Caioba. Mas foi uma boa partida, Vilani. Podia ter sido decidida num detalhe aqui ou ali. Mas o empate reflete bem os erros e acertos de cada lado hoje. Que partida ele fez. Gastou a bola. Individualmente foi impecável pelos gols que marcou. Mas não deve estar nada com...